Olá, gente. Eu venho com uma. Não posso dizer novidade porque a receita não é minha, tá? Eu assisti um vídeo no YouTube e eu achei que seria legal compartilhar com vocês. Eu até acabei de colocar óleo e para fazer o teste, porque eu mesmo quero fazer o teste. Eu vi a moça fazendo. Tá? Eu vou colocar o canal de inspiração, o qual eu tirei essa receita para vocês na descrição. Mas se eu não estiver equivocada, é da Lu compartilhando ideias legais. E eu a vi fazendo. Então eu quero confirmar mesmo se limpa o produto que ela colocou, limpa realmente sem nenhum sabão, sem nada. Aí eu passei óleo, deixei queimando no fogo. E vamos agora fazer o teste, tá? Deixa eu dar só uma olhadinha para ver se vocês vão conseguir ver. Acho melhor mais próximo, né? Então, gente, vocês querem saber qual o produto? É esse produto aqui, tá? Vocês vão falar assim: ah, eu já conheço esse frascozinho. Eu não vou deixar vocês verem até que eu termine. Vocês sabem que eu gosto de usar o Bobril. Ó, tá cheio o vidro, tá? Eu vou colocar um pouquinho aqui. Ó. E vou colocar um pouquinho aqui também. Não pode fazer isso, gente, com o fogo ligado, tá? Vou colocar aqui. Só depois eu vou mostrar o nomezinho a vocês. Então, eu estou colocando aqui. Vou deixar até aqui. E vamos começar o nosso teste para ver se é verdade mesmo. Eu não estou fazendo força, tá? Mas eu posso começar a fazer. Deixa eu virar um pouquinho para vocês. A parte de dentro é sempre mais difícil, né? Mas olha só. Eu não botei um sabão, nada. Tá tudo aqui, ó. Esponja, tudo aqui. Então, nós estamos vendo que esse produto tira. Agora, vamos ver do lado de fora? Eu vou aqui, ó, lavar o bombril. Vou colocar o produto. Não quero que vocês vejam. André é boba. É, André é boba. Vou colocar aqui em cima. E vou esfregar. Vou passar, né? Eu não estou fazendo força, tá? Eu só estou passando. Como vocês podem ver, não tem sabão nenhum. E o principal, eu quero ver se dá brilho mesmo. Pra mim não importa se vai demorar, se eu vou ter que ficar aqui, ó. Né? Porque a gente fica naquela ansiedade, não, quero que tire logo. Então, pro vídeo não demorar, pra vocês não ficarem ansiosos, que eu tô trabalhando. Aqui, ó, já tirou. Então eu vou continuar aqui. Depois eu mostro para vocês se realmente, tá? Resolveu. Gente, ó, quero mostrar a vocês o seguinte, ó. Aquele primeiro pedacinho de bombril que eu peguei, eu encharquei ele do produto. Então, o que eu pude observar? A gente tem que colocar um pouquinho, ó, em cada pedacinho do bombril, a minha unha, como é que tá? E passar, que vai sair. E você tem que seguir uma linha. Ó, vê que até eu fazendo assim. Ó, sozinho aqui, ó. Ele sai, tá? Ó,
Mas você tem que seguir uma linha para poder dar o brilho. Então, eu tô terminando aqui, ó. Você coloca um pouquinho do produto e passa, que ele vai retirando. É um produto que requer paciência, aquela pessoa que, né, que quer realmente a sua panela limpa, quer reaproveitar aquela panela perdida, né? Mas é um produto comprovado, ó, tá vendo aqui? Então, quando chega aqui, parece que saturou o bombril, você modifica o lado, ó, de novo, só dá só uma bicadinha aqui, ó, bem pouquinho, que eu não consigo, porque eu tô filmando sozinha, peraí. Minha filha vem, vai, não diz que vem. Deixa eu botar aqui nesse outro bombril. Então, ó, agora dá. Acabou que caiu muito, então não pude nem mostrar a vocês. Mas acho que vocês estão vendo, estão entendendo o que eu tô falando. Bombril gasta. Pelo que eu pude ver, se for uma panela grande, gasta bastante bombril, tá? Então eu vou assim uns pouquinhos, ó. Tô passando, ó, com um dedinho. Não tô fazendo aqui, ó, me acabando, não. É uma coisa assim de continuidade, olha aqui, ó. Você vai fazer assim e vai sair. Então você pode ficar assim. Vai demorar um pouquinho mais, mas vai sair. E pelo que eu tô vendo, também dá brilho, tá? Eu vou continuando aqui pra mostrar vocês. Gente, partindo pra lateral, que é a parte de baixo, eu já limpei, tá? E uma coisa, vocês façam isso com luva, porque eu fui tão indisciplinada que eu não botei luva. Vê? Então ficou assim, vocês coloquem luva, tá? Daqui a pouquinho eu volto com vocês com a lateral. Gente, quero compartilhar com vocês isso. Não sei se vai acontecer a mesma coisa que aconteceu do outro lado, né? Mas olha aqui, ó. Se você pressionar, então, um pouquinho mais, olha como vai soltando. E aqui pra mim a posição tá um pouquinho ruim. Mas ó, só com o dedinho aqui, eu pressionando aqui embaixo, não sei se vocês estão observando. Meu polegar, só eu passando assim, ó. Como está limpando. Só o polegar, sem fazer força. Já vai dando brilho. Gente, podem usar. Vocês vão recuperar a panela de vocês. Isso aqui é bom para quem usa muita, tem tensão. Panela de pressão, fundo assim, né? Olha a parte de dentro como é que tá, ó. Olha aqui. E vamos continuar. Gente, posso dizer que chegamos ao ponto final, ó. Eu usei dois, tá? Pedacinhos. Agora peguei esse aqui. Porque pra mim, ó, como vocês estão vendo aqui, agora é só a gente vir. Bombril. Vocês sabem que essa panela aqui é a panela que eu faço as minhas receitas. Se você ver mais alguma coisa, né? Eu vou colocar só mais um pouquinho, já está na hora de revelar qual o produto, né? Que tem essas manchinhas aqui. Ó. Não coloquem muito, gente, tá? Basta uma gotinha. Foi o que eu pude observar. Quando eu coloquei muito, não funcionava. Coloca só um pouquinho e bate o dedinho assim, ó.
Eu tô até aproveitando pra limpar até onde não... Não, eu não tinha feito, né? Meu próprio desafio no canal. Tá distante, mas eu quero mostrar a vocês. Próximo. Eu estou sem ajudante. Ó. A parte de dentro, não sei se vocês lembram. Então... Olhou, não posso usar mais. Então, tá aí, gente. Agora chegou a hora de revelar o nosso segredo. E o mais engraçado é que o que eu usei também vai servir pra limpar a minha unha. Gente, minha câmera caiu, mas eu vou cortar. Vocês não vão ver a queda dela, não, tá? Então, eu tava mostrando a vocês... Comecei a mostrar a vocês o segredo, que a mesma coisa que eu limpei a panela é o que eu vou poder estar limpando as minhas unhas agora. Ó, acetona, gente. Acredite se você quiser. É acetona, ó. Aquilo que a gente tira esmalte, tira sujeira, ó. Olha isso. A mesma coisa que eu limpei a panela, agora eu vou limpar o fato de eu ter sido displicente e não coloquei a luva, tá? Aqui, esses cantinhos aqui, eu vou levar um pouquinho mais de trabalho, mas vocês estão vendo que eu já consegui até limpar minha mão, ó. Tá? Então, eu espero que vocês tenham gostado, gente. Tá? Não tô fazendo propaganda, porém, acetona. Se você quer um segredinho bom pra limpar as panelas, pra tirar aquela gordura, eu vou pegar de novo essa frigideira aqui, ó. Eu ia pegar ela hoje, ó. Essa aqui, ó, que eu gosto, que faz comida boa. Com essa aqui eu vou fazer um teste depois com vocês, tá? Eu comprei assim... Vê que eu, essa marca eu nem conheço. Eu comprei a mais barata mesmo pra poder. Eu gastei meio vidro, gente. Tá? Digo que 60 ml eu gastei. Pra uma panela. Mesmo assim, porque eu abusei um pouquinho. Eu coloquei um pouquinho a mais, tá? Mas tá aqui, ó. Panela limpa. Brilhando. Então, você que descobriu aí, parabéns. E obrigado por compartilhar conosco, tá? E eu já estou compartilhando com outros também. Espero que possa servir, possa ajudar. Tá bom assim? Que a gente gosta tanto de uma panela assim, né? Brilhosinha, bonitinha. Eu gosto. Eu gosto. Apesar de não ter muito tempo para ficar areando as minhas panelas, mas eu gosto, tá? Então, um beijo bem grande. Deus abençoe vocês. Deus continue abençoando a vida de vocês, tá? Quero mandar beijos e beijos e beijos para todos vocês. Dizer que amo muito vocês, tá? Beijos da Déia, ó.